hábito de ler a Bíblia nos ajuda a compreender os caminhos do Senhor para a nossa vida. E é justamente sobre este assunto que você acompanha agora esta reportagem especial. Há 35 anos, o terapeuta naturalista Ayrton Otávio conserva o mesmo hábito. Todos os dias, pontualmente às 5h30 da manhã, ele vai para um cômodo do seu apartamento e, em seu canto de oração, ler a Bíblia. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para evangelizar os pobres. Enviou-me para proclamar a remissão aos presos e aos cegos a recuperação da vista, para restituir a liberdade aos oprimidos e para proclamar o ano da graça do Senhor. A ligação dele com as Sagradas Escrituras tem isso ainda na infância, mas foi ao fazer parte do Centro Ecumênico de Estudo Bíblico que ele passou a não só ser um leitor, mas também um pesquisador da Palavra de Deus. Ele dedica boa parte do seu tempo lendo livros que facilitam na compreensão do Novo e do Velho Testamento. Então, quando eu tenho que preparar um texto de comentário da Bíblia, eu venho aqui e pego um livro conforme o tema que eu vou trabalhar. Então, eu pego esse livro, começo a ler o livro e vou preparando com o uso da Bíblia. É nesse local que eu faço o estudo da Bíblia para depois fazer um texto para comentar aquele tema que eu escolhi. Um cristão que não lê a Bíblia é muito difícil ele ser coerente com a sua fé. E foi conhecendo a Bíblia que seu Ayrton passou a entender o quanto a Palavra de Deus auxilia a sua vida como cristão. O texto se torna uma luz no nosso contexto. E nesse contexto, ele vai nos dar vai nortear a nossa vida no dia a dia. Vai ajudar a gente a ser um bom cristão em casa, na nossa comunidade, na igreja, no trabalho, em tudo que a gente vive. A gente tem que ler a Bíblia sem esquecer daquela mensagem que a gente tirou. A gente tem que transformar essa mensagem numa coisa prática do nosso dia a dia. Senão, não valeu a pena ter lido a Bíblia. Mas como começar a ter o hábito de ler a Bíblia? A irmã Ana Alencar explica a necessidade de seguir alguns passos para se ter uma aproximação daquilo que o Senhor fala através das Sagradas Escrituras. O primeiro passo, eu diria, é seguir do tempo litúrgico. Você, acho que todo mundo conhece, tem em casa aquela liturgia diária, que tem todas as leituras das celebrações, né, dia a dia. Então, comece vivenciando esse tempo litúrgico da igreja. Num segundo momento, se você sente mesmo essa vontade de aprofundar, de ler a Bíblia, comece do Gênesis e vá lendo devagarinho, sem pressa, né? Com vontade, não desanime e continue. Peça essa graça a Deus dessa leitura contínua da Palavra de Deus. Irmã Alencar reforça ainda que a leitura da Palavra, além de fortalecer a fé, orienta os caminhos que são traçados por Jesus e possibilita também uma melhor conduta do cristão. Então, lá no Salmo 118, a gente lê que a Bíblia, o que é? A Palavra de Deus é o quê? É a lâmpada para os nossos pés e a luz do nosso caminho. Lá no Evangelho de São João, Jesus também vai falar da Palavra como esse pão que sacia para a vida eterna. Então é por isso que nós devemos fazer essa leitura diária da Palavra de Deus. É uma coisa natural. Se eu sei que nesse livro está a vontade de Deus para a minha vida, se está a regra para eu viver como um verdadeiro cristão, então eu leio essa Palavra todos os dias da minha vida. A Bíblia não é um simples livro. Ela é uma biblioteca de 73 livros. Eles são bem diferentes uns dos outros. Têm os mais diversos estilos e foram escritos em épocas muito distantes e em situações muito diferentes. Apesar de ter sido escrita há milênios, nenhuma escritura reflete tanto a atualidade e a nossa realidade como a Bíblia. A Bíblia não pode ser lida como um romance, ela tem que ser lida a partir da história. Nesse ponto, hoje as Bíblias modernas ajudam muito a ler isso, né? Que é lendo primeiro, tentando entender por que cada livro surgiu dentro da história, sempre buscando. Tem o texto, depois tentar entender o pretexto, é aquilo que tinha antes do texto. O texto foi escrito em função de uma realidade que estava acontecendo naquela época.
Aí a gente tira um resumo e aquilo a gente diz, isto é a palavra de Deus. E essa palavra de Deus, como é que vem, se torna a luz no nosso contexto hoje?